Uma outra coisa que eu vou fazer é nomear os callbacks dos listeners de eventos para que eu identifique mais rápido qual ação eles estão executando no código. Se eu vier aqui nessa linha do callback do onSnapshot, pressionar Ctrl+Shift+Crase e fizer a mesma coisa nos outros listeners de evento, eu vejo que atualmente esse código tem 3 callbacks anônimos. Um que é executado quando os dados do banco são modificados ou quando a página é carregada. Outro que é executado quando o form para adicionar um game é enviado. E outro que é executado quando um clique acontece na URL dos games. Então eu vou começar nomeando esse último callback, que é o menor callback dos 3. Para eu nomear bem uma função, eu preciso entender qual ação ela executa. Então, para ver o que essa função está fazendo, por enquanto eu vou deixar os outros callbacks colapsados, e aqui na linha desse callback, eu vou pressionar Ctrl+Shift, abertura de colchetes, para expandir novamente a visualização desse callback. Então, olha só, quando o clique na URL acontece, por enquanto, a única ação que está acontecendo nessa função é a deleção do game. Então eu posso nomear essa função como deleteGame, e se no futuro essa função passar a fazer mais do que a ação de deleção do game, ela pode mudar de nome para handleGamesListClick, por exemplo, porque provavelmente ela teria mais ações além de deletar um game, e o nome deleteGame perderia o sentido, ok? Então logo acima desse eventListener, eu vou inserir uma const deleteGame, que recebe essa função de callback. Vou referenciar a deleteGame, e se agora eu adicionar um jogo aqui e remover esse jogo, o jogo é removido da lista. Se eu vier aqui no banco, só existem 3 documents que correspondem a esses 3 jogos, então o refactoring que eu fiz não quebrou o código e eu melhorei a legibilidade dele, porque agora só de bater o olho eu já sei o que essa função faz sem necessariamente ter que parar para ler o código dela, que era o que acontecia quando ela era só um callback anônimo, aqui no segundo argumento do addEventListener. Agora, se o segundo callback for expandido, o que ele está fazendo? De forma geral, ele está adicionando um game. Então, acima desse listener de evento, eu vou inserir uma const addGame, que recebe essa função de callback. Vou referenciar a função addGame como callback do addEventListener, e se eu adicionar um jogo agora, então vou adicionar qualquer coisa aqui só para testar o form, eu vejo que ele foi adicionado na lista, e se eu inspecionar o ID desse game, eu vejo que ele é um document do Collection Games, então ele foi adicionado no banco. O refactoring não quebrou a aplicação, então esse game pode ser deletado, e eu vou nomear esse último callback. O que esse callback faz? De forma geral, ele renderiza a lista dos games. Ou seja, quando a página é carregada, ou depois que um document é salvo lá no banco, toda essa expressão resulta nas LIs dos games, e aqui embaixo, a URL recebe essas LIs. Então, se de forma geral esse callback renderiza a lista dos games, ele pode ser nomeado como renderGamesList. Então, acima do onSnapshot, eu vou declarar uma const renderGamesList, que recebe este callback. Vou referenciar a renderGamesList como callback do onSnapshot. E antes de testar, para não deixar as invocações dos listeners de eventos espalhados pelo código, eu vou recortar e colar essa linha do onSnapshot aqui embaixo, antes do listener de clique na GamesList, porque mesmo que a invocação do onSnapshot esteja armazenada em uma const, o onSnapshot é um evento, e o eventListener de adição dos games também vai ficar aqui embaixo. Então por que eu reuni todos os listeners de evento aqui embaixo? Eu fiz isso porque desse jeito, blocos de código que fazem ações parecidas ficam agrupados. No topo do código, as importações ficam agrupadas, mais abaixo, as declarações de variáveis ficam agrupadas, logo abaixo, Vem o agrupamento das declarações de funções e o último agrupamento aqui embaixo são as declarações de listeners de eventos. Esse agrupamento de códigos que executam ações parecidas faz o código ficar mais organizado, porque fica mais fácil encontrar algum tipo de ação específica no código quando as ações são agrupadas dessa forma. Vamos testar se depois dessa mudança o código quebrou? Quando a página é carregada, a lista de games é exibida. Se eu adicionar um game, o game é adicionado na lista, o console exibe que o game foi criado com esse ID. Se eu inspecionar o botão do game, pegar o ID dele que também foi inserido aqui e vier aqui no banco, eu vejo que um document com esse ID foi criado e se eu remover esse game, é exibido que o game foi removido. Aqui no banco o document não existe mais, então meu código não quebrou e eu posso continuar a refatoração.